Rapaziadinha, chegamos, mano. Aqui no Old Park, mano. De verdade mesmo, tô muito feliz em estar fazendo essa viagem com a minha família. E vocês sabem por quê, né, pai? Eu trouxe minha família, mano, por um propósito. Eles estão pensando que vão apenas se divertir. Só que, mano, nesse exato momento, eu tô fazendo a mudança inteira da casa da minha mãe pra casa nova, tá ligado? A casa antiga pra casa nova. Porque vocês sabem que encerrou o contrato, minha mãe precisa entregar a casa. Então, mano, eu fiz essa viagem pra um parque aquático só pra fazer a mudança da casa da minha mãe sem ela saber, rapaziada. Então, hoje, ela vai se divertir com a minha família, mano, vai todo mundo se divertir, tá ligado? E quando a gente voltar pra Londrina, a casa dela já vai estar toda vazia. Não vai ter mais nenhum móvel, tá ligado? Vai já estar tudo na casa nova e eu quero ver muita reação dela. Então, gente, esse vídeo específico é pra gente conseguir fazer a mudança da casa nova da minha mãe. Chama, rapaziadinha, que hoje eu vou ensinar vocês a jogar aqui no site da Blaze. Lembrando que é só pra maiores de 18 anos e jogue com responsabilidade. Bom, é o seguinte, você fazendo seu cadastro aqui na Blaze usando o meu cupom LEO2022, você vai ganhar até R$1.000 de bônus e 40 rodadas grátis, tá bom? Lembrando vocês que é só pras novas contas criadas. E eu já quero falar que a Blaze, o depósito mínimo é de R$1,00. Então você que nunca jogou na Blaze, a oportunidade de jogar é agora, mano. Vai jogar, vai se divertir. Você coloca R$1,00, R$5,00, R$10,00, você que sabe, meu parceiro. Então é isso, você fez sua conta, mano, fez seu depósito aqui em cima, no Pix, no mínimo R$1,00, você já tem o dinheiro na banca, igual eu aqui, ó, tô com R$1.399 na minha banca e hoje a gente vai jogar o Crash 2, rapaziada. Então bora lá, rapaziada, vamos jogar o Crash 2 agora. Mas, Léo, eu nunca joguei, como que joga? Ó, seguinte, tá vendo esse foguetinho subindo aqui? Quanto mais ele subir, mais vai multiplicar o seu dinheiro. Esse aqui é o multiplicador e o dinheiro você coloca aqui. No caso, eu vou colocar 500. Fechou? Coloquei aqui, tô esperando o próximo lançamento. Mas é o seguinte, se o foguetinho explodir antes de você retirar o seu dinheiro, você perde. Se você retirar seu dinheiro antes, é certeiro que você vai ganhar. Então bora lá, rapaziada. Mano, o foguetinho tem que subir e está lançado o foguete pra lua, meu parceiro. Vambora. Tá multiplicando já meu dinheiro. Mano, eu só vou tirar quando chegar no 2.0, hein? Fazer o dobro. Retirei, ganhei 1.050, rapaziada. Viu como funciona? É muito da hora de jogar e o foguetinho tá subindo, mano. Eu poderia ter continuado mais, tá ligado? Só que, né, eu tô jogando mais reservado, já consegui meus quentão de lucro e eu tô com 1.949 na minha banca pra eu fazer o que eu quiser. É só eu sacar. As retiradas mais rápidas são aqui na Blaze. Então, mano, bora jogar. Lembrando que o suporte da Blaze é 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender, caso você tenha alguma dúvida, demorou? Então, bora e partiu pro vídeo. Mano, tá dando tudo certo, tá ligado? O caminhão de mudança já ligou, já falou que tá lá. Mano, os meninos já estão pegando todas as coisas e levando pra casa nova. Mano, sofá, cadeira, móveis, geladeira, TVzão, mano, tudo, tudo, tudo. E agora eles estão esperando pra se divertir, mano. Minha família inteira, eu trouxe todo mundo, pra ninguém desconfiar de nada. Minha irmã, minha mãe, minha tia, minha vozinha. Mano, de verdade, hoje o dia vai ser incrível. E quando eu voltar pra Londrina, mano, já vai estar tudo pronto, tá ligado? Vai estar tudo perfeito. Mano, vocês têm noção do que eu tô fazendo? Eu peguei um resort pra minha família se divertir a tarde inteira, pra minha mãe, na hora da mudança, não precisar fazer mudança. Eu contratei um caminhão de mudança e na hora que ela chegar em Londrina, já tava mudada de casa. Mano, eu quero ver muita reação da minha mãe quando ela vê isso, tá ligado? Ela não vai entender nada. Então, mano, vamos aproveitar nosso dia aqui, mano, no melhor parque aquático do mundo, tá ligado? A gente acabou de chegar, tá aí a família Buscapé. Então, rapaziada, sejam bem-vindos ao Old Park, rapaziada. Olha só isso, que lugar mais lindo. Você tá doido, velho? Olha, tem até um dinossauraço aqui, mano. Olha que bagulho louco. E é claro que eu vim com toda a minha família. Vocês estão preparados para o melhor dia da sua vida, gente? E é a primeira vez que tá a família inteira junto, né? Gente do céu, hoje nós vamos aprontar. Sabe o que eu peguei? Um quiosquinho pra gente, para nós fazer o nosso próprio churrasco. Aqui, gente, é bem completo, tá ligado? Aqui tem praça de alimentação, tem hotel e tem também aqueles quiosques.
E tem também o dinossauro. Mano, é muito completo esse lugar. Eu quero agradecer muito, mano, ao Old Park, de verdade mesmo, por fazer esse convite pra mim e pra minha família, pra gente ficar a tarde inteira, essa tarde incrível que a gente vai passar aqui. Old Park, muito obrigado, de coração. Vocês, ó, tá no meu coração. E, rapaziada, já agradece eles por mim. Sabe por quê? Eu contei o plano pro Old Park. Peraí. Rapaziada, de verdade, eu contei o plano pro Old Park. Eu fui lá no Instagram deles e falei, ó, eu quero fazer uma surpresa pra minha mãe. Eu preciso levar minha família inteira aí. Mano, consegue um quiosquinho pra mim fazer uma coisa da hora pra minha família, tá ligado? Ele falou, Léo, tô com você, gostei da sua atitude, gostei pelo que você tá fazendo pela sua mãe. Pode vir, traz sua família e faz a surpresa pra ela. Então, Old Park, muito obrigado por confiar nesse projeto maluco que eu fiz. E consegui trazer, mano, minha família inteira aqui. Gente do céu, vambora! Vamos se divertir? Churrasquinho? Vambora, gente! Mãe do céu, legal pra caramba, tá feliz? Demais! Sério mesmo? Ai, mãe, hoje tem muita coisa pra fazer. Você não vai no tobogã? E o da boia? Da boia vai? Da boia você vai, vó? Ah, é lei, é lei. Eu vou no tobogã, você vai ficar entaladinho, você me tira. Até o Léo foi lá. Eu tenho vontade de ir no tobogã. Você quer ir? Eu quero, a gente vai. Mas quem tá lá? Não vai estar lá não, vó. Vai de boia. Vai de boia, legal. Vai naquele de, vai de parquinho. Essa é de criança aí, posso ir? Pode. E aí, Tita? Gostou? Massa, né? E aí, Felipão? Nossa, Léo. Agora, massa, né? Você tá doido, meu parceiro do céu. E aí, tia? E aí, meu amor? Bom? E aí, bora pai? Curtir? Bom? Bora curtir. Vamos embora? Vamos afogar todo mundo. Quer tirar uma foto? Cola aqui, meu parceiro. Já nós já tira essa foto agora. Belezeira? Tá curtindo aqui no Old Park hoje? Valeu, hein? Dá um salve no vídeo aí. Salve. Aí, deixa o like. Falou, pai. É isso, gente. Vamos fazer todos os preparativos, vamos pegar as carnes, vamos ajeitar tudo. Já já nós vamos dar um rolê no parque. E, mano, não se esquece já de entrar no Instagram aqui do Old Park, tá ligado? E agradecer ele pra mim, mano. Vai lá, fala, ó. Tá ligado, né? Você tem que falar, né? Obrigado por ajudar o Léo a dar casa nova pra mãe dele. Mano, só fala isso, velho. Só fala isso que vai ser incrível. Eles já vão vai ficar agradecidos porque eles que compraram a ideia, tá ligado? Vai nesse Instagram aqui e vai no Reels que eu postei com eles. Eu vou postar um Reels lá e vai nesse vídeo e comenta, mano. Obrigado por dar casa nova pra mãe do Léo. É isso, rapaziada. Vamos embora. Vamos curtir esse paraíso, meu parceiro. Chama! Bom, rapaziadinha, do nada uma picanha na cara de vocês. Eu tava fazendo essa picanha aqui enquanto minha vozinha já tava fazendo a salada, preparando a mesa. A tia fez um molinho gostoso. Você já comeu tudo? Ô, louco, velho. E, gente, se liga nesse story que eu acabei de gravar. Ó, você tá vendo que não tem mais ninguém pra cá no parque inteiro? Acabou de liberar a piscina de onda no Old Park. Mano, você vai ver que o parque tá vazio, ó. Não tem, tipo, tanta gente. Tá todo mundo lá, ó, o povo indo. Ó o povo indo. Tá vendo? Eles andando ali, ó. Tá todo mundo indo naquela piscina ali, ó. Aquela piscina é piscina de onda. Mano. É, vai vir um tsunami. E aí eu não sei se eu como picanha, que eu já fiz, ou se nós corre lá na piscina. Não, vai na piscina. Corre como, lá, ó, como é rapidinho, eu vou cortar a picanha. Você vai aí na piscina? Eu fui da picanha. Fila da mãe. Mano, eu vou lá mostrar pra vocês. Olha lá, olha lá. Começou a onda. Vai vir a onda, vai vir a onda. Olha lá, olha lá. Olha lá, já foi o povo andando, ó. Olha lá, ó. Mano do céu, a onda matou. Nossa senhora. Mano, a picanha. Que é, só... Vamos lá, vamos na onda? Vamos. Vamos lá na onda? Eu quero ir. Então vamos na onda, então. Olha a onda. Onda, onda. Gente, eu acho que eu vou encapar isso aqui. Depois nem come essa picanha, porque eu quero ir na onda. Ai, que dor! Vamos? Vem na minha costa. Onda, onda, onda! Ó, onda! Ó, ó! Se liga, se liga, se liga! Uou, uou! Mano do céu! Você tá doido, pai?
Que isso? Então bora lá, rapaziada. Já chegamos na piscina de onda, mano. Tá todo mundo do parque aqui agora. Você tá doido, meu parceiro? Esse é o único pequeno, mano, que não tem fila, né, Léo? É, esse aqui. Mano, esse aqui todo mundo. E aí? Beleza, pai? Bom? Vamos na onda? Vambora então! Aí, rapaziada, você tá doida? Você vai no fundo, Letícia? Ó, avó, eu quero ver a avó. E aí, Felipe? Bora entrar? Bora entrar? Bora entrar! Grava você! Não, tá ao contrário, vó! Aê! Tá preparada, Letícia? Mano, não! Tá preparado, Felipe? Bora, bora! Tá preparado, pai? Da hora aqui, eu queria ir lá pro fundão, porque a onda é maior. Vamos lá, vamos lá! Vamos mais ali, ó. Vamos, vó, vamos, vó. Rapaziada, deixa a GoPro com a minha avó. É, aí eu não sei se eu seguro a GoPro ou eu. Eu seguro você, vó. Mano, tá muito gostosa a água, tem muita gente, você tá doido. E aí, pai? Bom? Ah, agora seu boné voa. Ah, agora que voa. Vai, vó! Vai! Vai, vó! Segura a mão! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Vai do céu! Tá vivo, amor! Bola linha, vó! Já se afogou? Muito. Minha vozinha quase que passou, mano. Mas foi muito, muito massa. Gente, já chegou aqui, mano, pra comer. Que eu fiz uma picanha, meu parceiro. Uma maior picanha, gostosa. Ô, mãe, você ficou aqui. Por que você não foi? Ah, porque eu não tenho muito afinidade com ondas. A avó quase morreu, mãe. Um monte de vezes. Vamos comer agora? Um outro, foi só uma, não, foi várias vezes. Já comeu? Vamos comer? Porque nós tá com fome, né? Eu também tô. Vamos comer, tias? Demorou. Vocês gostaram da onda? Afoguei umas 10 vezes. Eu também. E afoguei a avó junto. Meu amigo do céu. Então bora lá, vamos fazer essa picanha agora. Vamos cortar e jogar no fogo. Chama, meu parceiro. Esqueça tudo, quer tirar uma foto? É agora. Tremedeira, nós estamos juntos. Aí, rapaziada, se liga no Masterchef do pai, fazendo a picanha. Ó, pãozinho de alho sem queimar, dando aquela dourada. Mano do céu, esse aqui tá perfeito. Quem tá com fome? Meu Deus, eu também tô com fome. Meu Deus do céu. E vocês querem tirar foto, né? Então vamos tirar nossa foto aí. Dá um salve no vídeo. É, nós estamos juntos. Mano, vamos tirar foto com a rapaziada. Já vou.
Ó, deixa eu tirar foto rápido, senão vou. Ó. Olhou pro lado, o Diário queimou, entendeu? Outro. Bom? Esse é o primeiro pedacinho de carne. Vem comer, família. Vem comer, família. Tá bom, hein? Vou tirar mais já. Nossa, que carne é gostosa. Aí, a sua? Que bom. Vou tirar outra. Nossa, foi rapidinho, hein? O que tá fazendo aí, vó? Com patê? Vamos tirar essa aqui, ó. Vamos cortar. Rapaziada, olha só esse molhinho que minha avó fez. É com alho. Vó, alho. Passa a receita, mãe, passa a receita. É, maionese. E só? Sal. Sal e pimenta do reino. Mano, muito bom. Deixa eu provar. Pega aí, pai. Agora é minha vez, hein? Nossa, é. Muito boa, velho. Nossa, lotado. E o alho não tá tão picadinho. Tem que estar tá mais picadinho. Gostei, vó. Bom, tá bom. Bom. Aqui, ó. Vem aqui pro Léo. Isso aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui. Vamos comer, rapaziada. Vamos comer que nós tá com fome. Depois nós vamos andar esse parque inteiro. Bom, rapaziada, terminamos de comer já. E a gente vai dar um rolê agora aqui pelo parque, mano. Tá gelado pra caralho essa água, meu irmão. Tá pega. Mano, que bagulho louco. Letícia, que bicho que você brigou? O leão que me acabou comigo. Toma, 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 então você toma, então você toma, vai, você toma, então. É, e vocês param, tá bom? Não, e vocês param. Fica espertinho aí. Mano, de verdade mesmo, olha que lugar bonito, mano. É muito lindo esse lugar, velho. Você tá doido? Ai, minha avó, a vó tá quente, vó. Anda na sombra. Rapaziada, a gente tá indo agora num show, tá ligado? Tá tendo um show ao vivo aqui, bagulho louco. E todo mundo dançando na piscina. Você tá doido? Corre, vó, vai pra sombra. Olha isso aqui, rapaziada. Se brisa, mano. Todo mundo dançando. Tá, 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 vai. Chama! Olha, irmão, tem uma mulher dançando lá em cima. E o cara também, todo mundo dançando na piscina. Rapaziada, vamos entrar aqui. Você tá doido, mano? Que bagulho louco, juro. Ó a família buscar pé vindo. Mano, coitado da minha avó. Todo mundo empurra minha avó. Ó, vó vai cair, segura a avó. A avó tá sempre caindo. A avó tá sempre caindo. Você não deixa a avó viva. Para de afogar a avó. Coitada da avó, Letícia. Vem cá, vó. A avó tá correndo. Cai, avó. Dá a mão, vó. Vou te ajudar. Aê. Aí vai e mata a criança, vó. Vó, vai cair. Mano, olha o povo dançando aqui, que engraçado. Ô, vó, vamos naquela bola ali? Aquela bola? Vai. Vamos lá. Não, tem um, você vai em uma, vai em outra. Vamos. Vamos naquela bola lá. Rapaziada, eu vou colocar minha avó dentro da bola. Meu amigo do céu, como que faz pra minha avó entrar nessa boia aí? Cara, não tem segredo. É só você entrar ali e eu vou encher de ar. Ô, vó. Bora, vó. Ô, mãe, você vai também? Você vai sim. Não, vai, vai. Vai sim, mãe, vai. Você vai sim. Não, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai ter que ir, vai, vai ter que ir. Vai, vó, você é a mãe. Eu sou mãe? Não, você é a mãe. Vai ser as duas. Não, é os dois nas duas boias. Os dois? Não cabe? Uma em cada, não, uma em cada boia. Ai, gente, vocês vão chegar, gente. Vai, vamos. Depois você vai, Tita. Então vai, vó, vamos lá. Tá lá, ó. Vai já. Vamos tirar todo mundo, rapaziada. Dá um salve no vídeo aí.
É nóis, pai. Ah, vou perguntar se lá dentro tem ventilador. Tem ventiladorzinho lá? Lógico que tem. Ai, gente, é um seguidor ganha prêmio. Oi? Seguidor ganha prêmio. Ganha? Lá no canal do Mr. Bicho. Rapaziada, minha vozinha já tá entrando. Vai, vamos ver, vó, se vai conseguir. Vale é o que é isso? Hã? Vale o que é? Outback. É mentira. Mentira? Não, vai logo. Você falou mentira. Não, falei verdade. Você é velho, mas não sou surdo. Vale, mas parece um pouco. Vai, vó. Aí você vai ter vai, que vó. Sentar no degrau de baixo, tá? Bom, qual é o teu nome? Felipe. Felipe, ah, me tira a voz, Felipe. Pode, deixa. Entra aí, vó. Tem como tirar todo o ar, não tem? Minha sogra, vai, fala que tem. Mais um degrau? Mais um degrau? Não, aqui pode baixar, se você conseguir. Entra aí, vó, abaixa. Rapaziada, já tá enchendo. Olha minha vó, ô vó! Vai acabar com a vida da vó aqui. Já tá enchendo, olha o tamanho disso. Letícia do céu. Mãe, depois é você, hein? Mano, vai ser muito engraçado. Aí, rapaziada, já tá terminando de encher. Terminando de encher. Meu irmão do céu. Minha vó não vai morrer não, né? Acho que não. Ufa. Ô vó, fica viva, vó. Vamos, vó. Você tá doido? Segura, meu Deus! Segura minha mãe! Segura minha mãe! Levanta aí, pô! Mano do céu! Deixa a vó tentar ficar de pé! Vem pra cá, vem pra cá! Deixa eu levar a vó! Vem cá, vó! Vem cá, vamos pro fundo, vó! Oi, vó! Ó, tenta ficar de pé! Vai, roda, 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 vó, roda, vó, roda, vó, roda, vó, roda, vó, roda, vó. Eu não tô segurando, ela é louca. Ela tá, para, para. Vai, roda pra cima, roda pra cima. Mano, coitada da minha avó, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ô vó, você tá bem? Mais ou menos? Então continua. Mano, eu tô acabando com a vida da minha avó. Meu Deus. Vocês não vão fazer isso comigo. Ô mãe, tô brincando com a sua mãe? Tô brincando com a minha mãe também, mãe! Poxa, você consegue, filho? Ô vó! Nossa, se fizer isso comigo, eu não vou brincar! Não tem problema, não é brinca! Rapaziadinha, chegou a hora de tirar a vó! A vó tá respirando! Tá viva? Ô vó, você tá viva, vó? Quê? Que bombinha! Ô, vó, você tá afundando, vó. Vem... Não, vó, senta aqui em cima do degrau. Dá a mão pra ele. Dá a mão, dá a mão. Meu Deus do céu, vó. Fica viva. Respira, mãe. Você tem muito... Sai! Tá nascendo de novo, vó. Meu Deus, ó. Apareceu até a netinha que eu nunca vi lá. Ajudou. Vem cá, vó. Pera, tem que tirar uma perninha. Tira uma perninha. Aí, vó. Aê! A sobrevivente! Você judiou, hein? Quê? Outback não vale. Quem falou Outback? Eu não lembro. Editor, corta do vídeo daquela parte lá que eu falei da Outback. Vamos, mãe! Sua vez! Vem, mãe! Vai, mãe! Vamos dar uma voltinha! Deixa eu ver seu coraçãozinho, vó! Meu Deus, ó! Oh, a vó tá quase... Nossa, mãe. Mãe, é gostosa. Ai, cuidado aí, ó. Tem cuidado, outra cuidado. Tem outra bolha. Senta aqui um pouquinho. Senta aí, vó. Vó, de verdade mesmo, você surpreendeu todo mundo nesse parque. Tava todo mundo aqui vendo, assim, ó. Pô, as crianças começaram a rodar o céu. Eu falei, calma, minha avó vai matar a bicha. Eu vi um monte de netinho, assim, ficou olhando, falei, não sei, não conheço, não. Gostou? É, a mexe aqui. Tá tudo suado. Que nojo. Dá um mergulho aí, vó, pra você dar uma limpada.
limpada. Você tá tudo suada. Rapaziada, é o seguinte agora. Vamos fazer um mega videoclipezão de tudo que vai rolar agora. A gente vai descer naquele tobogã ali, mano, passar lá por debaixo e depois descer a boia. Então, editor, em 3, 2, 1, segura, rapaziada, esse mega videoclipezão das coisas que nós vai fazer nesse parque, meu parceiro. Esqueça tudo. É de boa, né, vó? Bati uma lombada lá. Quando eu vi isso, eu vou mexer lá. Vamos de novo? Vamos de novo? Bora! Agora. Ai, caramba! Ai, Jesus! Ó, ah, vó, você foi devagar. Não! Agora! Agora a gente vai subir nesse tobogãzão aqui, ó, o azul. Também meu irmão, minha mãe e meu pai, o resto carregou. Eu também quero carregar a posse. Não, você vai subir. Rapaziada, o bagulho tá louco, meu parceiro. Vambora, vambora. Rapaziada, chegamos. Olha aí. E aí, meu parceiro? E aí, vai aparecer no vídeo. Vai. Você aí, eu te falei, viado. Eu te disse, eu te falei. E aí, meu parceiro? Ah, não, não, já deu. De boa, é eu mesmo. Eu tô sonhando, cara. Rapaziada, e aí, mãe, você quer descer nesse aqui? Que faz a voltinha? Esse aqui. Na escada? Na escada. Não, mãe. É mó legal. Qual você vai? Ah, deixa eu ir embora. Não, vamos. Vamos na azul, mãe. Vai, vamos na azul e você, mãe. Mãe do céu! Eu vi ali! Você viu? Idiota! Ah, porra! Na hora, meu patrão! Mãe do céu, você gostou? Ô, pai! E aí? Você falou que não dá medinho, só vai assim, assim, vum, e eu morri! Ô, você viu? Eu parei lá em cima! Você puxou assim na hora de chegar na água? Não, eu sabia, se eu segurava a câmera, Sério mesmo! Nossa, mano, é muito gostoso, mano! Sério? Ô, se for boa, tá aqui a tola, mano. Ô, Felipe! Que parar? Legal. Vamos de novo? Ô, oh, vamos! Vamos naquele verde agora? Não! Vamos no verde! Você nunca foi! Não, um verde legal! Vai, é, vamos aqui rodando! Vamos todo mundo! Vamos! Vambora, rapaziada! Nós vai! 3, 2, 1! Yeah.
Meu Deus do céu! Alô, Felipe! Vambora! Vamos! Mano do céu, que foi isso, mano? Que foi isso? Foi da hora pra caramba. E aí, vai. Falou, ficou um chutando o outro, empurrando o outro. Mãe do céu. E aí, pai? Aí você joga ali, ó. Ô, Felipe, você travou um bagulho, tio. Ô, Zé. Ô, Zé. Que burro. Ô, Zé. Que tá tudo, rapaziada. Se liga como tá o rolê. Suavinho. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Que vida, mano. Que vida. Toda a minha família aqui, tá ligado? Você tá doido, mano. Olha que paisagem. Você tá doido. Todo mundo se divertindo. Minha mãe, minha avó, minha irmã. Oi, menininha. Deixa eu te ajudar. Rapaziada do céu, que dia incrível, velho. Gente, tá relaxando agora na boinha. Naquele passeio lento. O que você achou, Letícia, do dia? Muito top, né? Estou... Mano, olha isso. Todo mundo unido! Uhul! Vocês gostaram do dia de hoje, família? Foi muito massa. Você tá doido. Rapaziada do céu, que dia, mano. Que dia, né, Letícia? E aí? Você tá tentando parar? Eu tô indo longe, família. Vocês estão me deixando. Tchau. Tudo, minha Bom, rapaziadinha, depois do videoclipezão, mano, chegou a hora do lanchinho. E vocês podem ver, mano, que todo mundo aqui foi embora, menos a gente. Por quê? Eu não contei. Porque a gente dominou este lugar. Não, porque a gente vai dormir aqui hoje. Vai dormir aqui hoje. A gente vai ficar aqui no hotel do Old Park. Vocês não perceberam? Ó, olha ali, rapaziada. Tava tendo churrasco aqui, a rapaziada, tudo aqui. A gente fechou o parque. Mano, olha que louco. Ó. Mãe, tá preparado pra dormir aqui? Que top, filho. A gente vai ficar no hotel aqui do Old Park. Você só não trouxe roupa de dormir. É. Mas você tem roupa? Isso, pra trocar, sim. Você tem roupa? Eu tenho. Ah, todo dia mesmo, filho. É, dá pra... Todo dia mesmo. A gente recicla a roupa. Rapaziada. A gente vai... A gente vai dormir aqui. Porque amanhã tem mais. Amanhã vai ter tudo de novo. Rapaziada, a gente vai dormir aqui hoje. E
que amanhã é o dia da grande entrega da casa. Não tem como chegar agora de noite e gravar o vídeo dando a casa pra minha mãe, que é aqui, a cidade é 1h20 de longe de Londrina. E o sol já tá se pondo. E quando a gente chegar lá já vai ser noite. Então eu não queria gravar o vídeo de noite. A gente vai dormir aqui. Mano, de verdade mesmo, muito obrigado, Old Park, por ter liberado esse espaço pra mim e pra minha família. E, gente, de verdade, vamos mostrar nossa força pra eles, mano. Vai lá no Instagram deles. Mano, clica nesse Instagram que vai ser rapidinho e comenta no Reels que eu postei, demorou? Comenta lá no Reels, fala, a mãe do Léo merece, demorou? Mano, comenta um bagulho da hora, tá ligado? Imagina se fosse você fazendo esse bagulho pra sua mãe, essa surpresa pra sua mãe. É isso que eu quero que você sinta nesse vídeo, tá ligado? Quero que você se coloque no meu lugar e olha o que eu tô fazendo. Então, eu quero que você vai lá e comenta mesmo pra mostrar nossa força. Hoje cheguei aqui, mano, fui muito bem recebido pelos fãs. Os fãs, mano, chegam e falam, Léo, e eu sou a mesma fita com todo mundo. Tirei várias fotos com um monte de gente. E, mano, é muito bom, muito gratificante. E, mano, eu acho isso aqui surreal, de verdade. Então, é isso, rapaziada. Vamos comer nosso pãozinho nesse final de tarde lindo. E partiu dormir. E até amanhã, rapaziada. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e fui.